Olá, pessoal do TV Atualidades do Direito, tudo bem? Estamos aqui hoje para discutir eu e o professor Paulo Lepore a respeito da chamada Lei da Palmada. Muito se tem discutido em revistas, artigos jurídicos, na internet, a respeito dessa tal Lei da Palmada. Então, vamos situá-lo a respeito desse tema para explicar primeiro o que é isso. O professor Paulo Lepore vai nos apresentar uma explicação breve a respeito dessa lei da palmada. Em seguida, eu e ele vamos dialogar, fazer um bate-papo aqui, a respeito da questão do impacto dessa lei da palmada no direito constitucional, no direito da criança e do adolescente, em alguns pontos, algumas pitadas falando também do direito penal. Essa lei é necessária ou não é? Enfim, vamos discutir todos os aspectos jurídicos relacionados a esse projeto de lei. Então, professor Paulo, em primeiro lugar, bem-vindo aqui à TV Atualidades do Direito mais uma vez. É sempre uma honra tê-lo aqui conosco. Obrigado, professor Ivan. Para mim também é sempre um prazer. Professor Paulo, vamos começar o nosso bate-papo explicando no que consiste essa lei da palmada para depois podermos analisá-la de forma mais consistente. Bom, em primeiro lugar, professor Ivan, eu acho que é importante a gente esclarecer para todos os telespectadores que a lei da palmada ainda nem é lei, né? Nós estamos em fase de tramitação de um projeto de lei, que é o PL 7672-2010, que foi apresentado pelo Executivo em comemoração à época, aos 20 anos do ECA. Tramitou por um período e aí recebeu um substitutivo recentemente na Câmara dos Deputados. Foi aprovado por uma comissão especial, dentro da lógica do regimento interno da Câmara, em que se permite a aprovação sem a participação do plenário, e agora segue para o Senado para apreciação por lá também. Na verdade, então, esse projeto da Lei da Palmada, ele visa coibir algumas condutas. E muito se discute a questão da palmada, o limite da interferência do Estado sobre a vida das famílias, mas basicamente a lei ela coíbe dois tipos de conduta: o castigo físico e o tratamento cruel ou degradante. E até muito se discutiu sobre quais termos iriam constar dessa lei. Já foi violência, já foi intimidação, até se chegar em castigo físico e tratamento cruel ou degradante, que é a definição, dizendo que é uma ação disciplinar ou educativa, com uso da força física, e que pode causar lesão ou o sofrimento. E o sofrimento é o que realmente pega. Porque enquanto se proibia somente a lesão, não se estaria muito distante do que hoje a gente tem no direito penal. Mas quando se fala em uma conduta que gere sofrimento, a interferência sobre a vida das famílias é muito maior. Sem dúvida, professor Paulo. Como bem colocado pelo professor Paulo, a questão da lesão, na minha concepção, se a lei ela bater muito forte nessa tecla, se esse projeto de lei continuar nesse sentido, eu entendo que isso é totalmente desnecessário. Nós já temos, desde a lesão corporal gravíssima, lesão corporal grave, lesão corporal leve, inclusive contravenção de vias de fato. Eu tenho uma série de dispositivos na seara do direito penal que tutelam a questão da integridade física das pessoas. Professor Paulo, na Lei Maria da Penha, no artigo 7º da Lei Maria da Penha, ali nós temos a violência doméstica familiar contra a mulher. E nesse rol, nós temos vários tipos de violência. Nós temos desde violência sexual, violência física, mas também temos a violência psicológica, a violência moral. Ali nós temos uma ampliação daquele conceito clássico de violência. Eu acho que essa lei da palmada, no caso do sofrimento, ela segue essa linha, ou estaria equivocado? Não, concordo, professor. Penso que é isso mesmo. É uma evolução do que se entende por violência ou de quais são os limites de interferência de um ser humano sobre outro. Antigamente era muito comum os pais educarem os seus filhos ou fazerem como parte do processo educativo a violência. E aí a gente se lembra muito de algumas frases, até que viram motivo de brincadeira, né? Olha, eu posso não saber porque que eu tô batendo, mas você deve saber porque tá apanhando. São frases que remetem a um momento em que se tinha outro tipo de limite em relação à violência. Hoje a violência ela tem tomado uma outra conotação. Então qualquer tipo de incômodo, e a gente
Pensa, por exemplo, também no caso que se tem buscado a repressão do bullying, quando o tipo fala em intimidação. Então, hoje, intimidar, causar sofrimento, causar angústia, também são formas de violência, ainda que não haja lesão física efetiva. Então, concordo com o professor Ivan que é uma evolução dessa ideia da violência. E evolução, Paulo, até no seguinte sentido. Alguns anos atrás, nós não pegamos essa época, a própria escola ela agredia as crianças com reguadas na mão, tinha que ajoelhar no milho, nossos pais contam essas histórias. Posteriormente, a violência ela saiu da escola e continuou nas residências, né? Apanhávamos de cinto, aquelas palmadas todas. Hoje em dia, isso já está menor, essa incidência da violência como método de educação, ela vem sendo reduzida. E essa é uma tendência mundial, até por conta da proteção internacional da criança, depois a proteção constitucional da criança e a proteção da criança nos ordenamentos dos países. A tendência realmente é blindar a criança contra qualquer tipo de violência, né? É uma tendência mundial, sim. Nós temos nos documentos internacionais, a exemplo da Declaração Universal dos Direitos da Criança, da Convenção sobre os Direitos da Criança, disposições protegendo a integridade, protegendo a liberdade, o respeito da criança e do adolescente. Em alguns países já existem leis semelhantes a essa que impedem qualquer tipo de castigo físico ou tratamento cruel e o que se tem notado são resultados satisfatórios. Por quê, professor Ivan? A gente tem que destacar que a lei tem como objetivo principal uma mudança cultural. É a mudança da cultura da violência, porque começa na palmada e termina na lesão corporal grave ou gravíssima. Então, é uma mudança de cultura que se pretende. Porque hoje as crianças nem aceitam mais esse tipo de educação, uma vez que têm acesso a um número muito maior de informações. E não aceitam uma educação que simplesmente lhes castigue, mas não lhes explique o motivo desse castigo. Então a sociedade tem que evoluir, o direito está tentando caminhar nesse sentido. E nesse caso, o direito pode sim ser um instrumento de transformação social, ainda que muitos duvidem dessa capacidade do direito. Certo. Professor Paulo, agora saindo um pouco da fundamentação dogmática dessa lei da Palmada e partindo um pouquinho para a consequência. Uma das consequências desse projeto de lei me causou uma certa surpresa, que é o afastamento dos pais do agressor do lar, né? Ou a retirada da criança do poder familiar do agressor. Isso não seria desproporcional, sob o ponto de vista constitucional, o direito que a criança tem de tentar continuar no seu lar, o Estado cuidando daquela família, preparando aquela família para manutenção do menor no seu lar, que é a linha adotada pelo Estatuto, essa radicalidade não estaria desproporcional? Olha, professor Ivan, concordo que deve-se pensar assim nessa questão da proporcionalidade, mesmo porque a gente tem que deixar muito claro que o que vai mudar são dispositivos dentro do ECA e que não se vai instituir um crime relativo à palmada. Nós vamos instituir uma proibição que vai estar no texto do estatuto e que não vai gerar a punição como crime. Crime nós já temos, os maus tratos, lesão corporal, as vias de fato, como o professor Ivan bem já destacou. Nós vamos ter a possibilidade do Estado adotar algumas medidas. E as medidas que serão adotadas estarão por conta do Conselho Tutelar. E o Conselho Tutelar, antes de determinar ou de pedir ao juiz o afastamento da criança do convívio da sua família natural, tem que encaminhar a família para programas de tratamento, acompanhamento oficial, tratamento psicológico, psiquiátrico, enfim, tem que tentar fazer com que aquela situação de agressão física, aquela situação de tratamento cruel, degradante, deixe de existir. E aí a gente volta a algumas discussões que nós já tivemos aqui no Atualidades, da questão da prioridade da convivência familiar e comunitária. Então, o afastamento pode chegar a acontecer? Sim, mas é a medida extremada e ainda que ele aconteça, ele deve ser temporário. E o Estado, então, determinando políticas públicas enquanto isso, para permitir que a criança volte a ter condições de permanecer junto à sua família, sem violência, sem agressão, sem tratamento cruel degradante. Certo.
Paulo, fazendo uma análise geral, você entende que, além do simbolismo da lei, numa tentativa de mudança cultural, com uma divulgação maciça dessas informações, que é uma lei positiva e que ela se encaixa sistematicamente no estatuto? Sim, professor, eu entendo que é uma lei positiva, ainda que seja extremamente polêmica, porque eu acho que ela tem a capacidade de mudar a cultura. E nós vimos recentemente alguns exemplos de leis que mudaram a cultura. E eu acho que o exemplo maior é a lei antifumo, principalmente, e eu conheço bem a realidade do estado de São Paulo. Mudou a cultura do fumo, do cigarro. Então, nós já temos exemplos de situações que podem ser alteradas, de culturas que podem ser mudadas. E eu penso que essa lei vem para tentar mudar a cultura da violência, de se entender como normal ou razoável qualquer tipo de castigo ou tratamento cruel para a educação. Veja, professor Ivan, eu acho interessante a gente fazer uma analogia. Se não se permite nenhum tipo de conduta desse tipo para animais irracionais, nós temos leis de proteção aos animais, por que se admitir em relação à criança ou adolescente? Quer dizer, é a hora de se quebrar ainda aquele ranço da doutrina tutelar ou da situação irregular lá de 27, de 79, que não cabem mais hoje no contexto da proteção integral, em se considerar crianças e adolescentes como sujeitos de direitos, não como objetos dos seus pais. Então, os pais não são donos dos seus filhos e o processo educativo deve ser realizado à luz desses novos valores. Certo. Paulo, você identifica alguma inconstitucionalidade nesse projeto de lei? Eu confesso que eu, fazendo uma análise do projeto, eu entendo que somente teríamos alguma inconstitucionalidade se ele pendesse mais para o lado do direito penal, o que seria desnecessário, ou se as opções de punição, vamos dizer assim, de medidas a serem aplicadas, fossem ignorassem a proporcionalidade. Mas tirando essas duas questões, você identificou alguma inconstitucionalidade? Eu confesso que eu não vejo nenhum grande problema nessa lei. Eu também não vejo, professor Ivan, nenhum tipo de inconstitucionalidade, mesmo porque, se ficar constatado o castigo físico ou o tratamento cruel ou degradante, a medida mais severa disposta na alteração é a advertência. Então, veja, antes de buscar advertência, encaminhamento para programa, encaminhamento para tratamento, enfim, tentativas de políticas públicas e advertência. Então, não vejo nenhuma medida desarrazoada, desproporcional. E mais, foi tomado um cuidado para se adequar à lógica do ECA. Então, quer dizer, quem vai aplicar essas medidas? É o Conselho Tutelar. Se porventura nós chegarmos ao afastamento do lar, não é por conta da alteração da Lei da Palmada, mas sim pela lógica já disposta no Estatuto. E penso eu que hoje, nesse nosso contexto de mudança na teoria dos direitos fundamentais, em que se considera que não existem direitos absolutos, e aí nós nos remetemos também à ideia da colisão de direitos, há que se pensar sempre nessa ponderação. E a liberdade de exercício do poder familiar, eu quero frisar muito isso, ela só pode existir na medida do respeito aos direitos fundamentais de crianças e adolescentes. Então, o direito à convivência familiar, o poder familiar, de modo algum é absoluto. Os pais têm que exercê-lo na medida do respeito aos direitos das crianças. Acho que isso tem que ficar muito claro e acho que isso é o ponto de apoio para que não se possa, eventualmente, alegar uma inconstitucionalidade material do projeto de lei que visa instituir essas proibições ao castigo físico, ao tratamento cruel, como está no bojo desse projeto de lei da Palmada. Sem dúvida, professor Paulo. Realmente é um projeto de lei simbólico, mas também emblemático. E concordo com o professor, eu acho que ele vai, vamos dizer agora de uma forma mais popular, ele vai pegar, né, uma lei que vai pegar, ser acompanhada de um esforço dos meios de comunicação, como foi feito no caso do fumo, do cinto de segurança, da lei seca e da lei Maria da Penha. Se essa Lei da Palmada, aproveitando a própria polêmica jurídica que já existe antes da aprovação dela, isso for levado posteriormente de uma forma de informar o público, difundir essa informação, eu acho que a tendência da mudança da cultura, como bem colocado pelo professor, ela tem grandes chances de acontecer. Essa é a minha opinião.
Eu concordo, sim, professor Ivan. Vejo essa potencialidade. E a gente não pode deixar de notar também que a maioria dos especialistas, dos médicos, dos psicólogos, psiquiatras, pedagogos, assistentes sociais, vem no sentido de que a lei é positiva, de que temos que coibir qualquer tipo de castigo, porque é o princípio da violência. E porque no mundo todo esse é o caminho, né? Penso eu, professor Ivan, aí eu jogaria a bola de volta para você, que talvez a inconstitucionalidade existiria se considerasse esse castigo físico como crime, porque aí penso que poderíamos cair no, na questão da insignificância, e aí gostaria também de ouvir a sua opinião, porque vou aprender agora também. Não, realmente, levando essa questão para a seara penal, nós teríamos que uma palmada, ela é uma conduta insignificante. Em compensação, poderíamos ter uma corrente divergente dizendo o seguinte: não, mas o bem jurídico protegido aqui ele é muito importante, então não se aplica o princípio da insignificância. Mas a questão realmente na seara penal é a existência de dispositivos que já estão vigentes, já são responsáveis por essa tutela, então isso seria uma desnecessidade, né? Eu estaria, fazendo uma lei penal novamente sem necessidade, e isso violaria o princípio da ultima ratio penal, né? Eu não poderia, trabalhar com o direito penal de forma desnecessária. Também é uma questão que me chamou a atenção, é a questão do princípio da legalidade penal e a questão da reserva de jurisdição. Eu não poderia, por exemplo, permitir que o conselho tutelar aplicasse uma pena no sentido de criminalizar, responsabilizar criminalmente esse agressor. Isso no direito penal é impossível, né? Eu preciso que um juiz faça isso, eu preciso de uma ação penal, eu preciso de todo um trâmite com ampla defesa e contraditório. Também, caso esse projeto de lei ele migre para o direito penal, eu precisaria também dessa preocupação da reserva de jurisdição penal. Então, eu penso assim, a lei, o projeto de lei, ele está bem desenhado dessa forma, está bem estruturado, e esperamos que o simbolismo penal, que essa necessidade de leis penais, de mais crimes e mais penas em nome da segurança, não contamine esse projeto de lei, porque aí sim, como já passou pela CCJ, aí a inconstitucionalidade dele só seria declarada via Supremo Tribunal Federal ou em controle difuso nas outras ações penais. E isso iria macular a imagem de uma lei que tem tudo para dar certo, né? É a minha opinião. Perfeito, professor Ivan. Então, temos mesmo que torcer para que a legislação seja alterada sem a preocupação penal ou sem essa incidência do direito penal simbólico, emergencial, para que essas medidas de cunho administrativo ou civil, uma natureza jurídica aí mista, né, ou híbrida, tenham efetivamente a possibilidade de empreender algum tipo de mudança. E aí, então, acho que temos que frisar que o projeto então não institui crime, mas ele cria a proibição para uma conduta que também só poderia ser proibida sob ponto de vista administrativo ou civil, que é a questão da agressão, ou melhor dizendo, do castigo físico que causa sofrimento. Então, a única forma da gente proibir esse castigo físico que causa sofrimento é mesmo com medidas administrativas, com medidas cíveis, porque no âmbito do direito penal nós fatalmente teríamos aí umas pretensas inconstitucionalidades. Então acho que a lei é boa e acho que vai pegar e acho que vai determinar uma mudança cultural. Tem gente que diz, olha, mas como eu vou fazer prova do pai que dá a palmada na criança dentro de casa? Bom, se a gente for ficar discutindo questão de prova, a gente não vai inovar o ordenamento jurídico nunca. Então, questão de prova, vamos deixar para os juízes, né? E vamos pensar no que realmente pode ser mudado e no que pode ser inovado. Sem dúvida, eu sempre digo isso, que preocupação instrutória e probatória, ela já trabalha no campo do dano, né? E a lei, ela é nitidamente preventiva, né? Então ela está mais preocupada em que isso não aconteça do que como a perícia será feita caso aconteça. Então, realmente é um argumento bem terciário, vamos falar assim, a questão da preocupação probatória. E no ponto de vista educacional, professor Paulo, eu li alguns sites, alguns educadores com certo receio da interferência do direito na educação, né? Será que o direito ele tem legitimidade para dizer como as crianças devem ser educadas? Esse também é um último argumento que acho que seria interessante nós abordarmos aqui.
Olha, professor Evaldo, eu só poderia responder de uma forma. O direito tem demais a possibilidade de interferir sobre isso. Por quê? Porque a violência, o castigo, ou o tratamento cruel não foram, não são e nunca serão pressuposto para a educação. Exatamente. Veja, existem alternativas, existem outros meios para se educar uma criança. E aí eu volto àquela mesma analogia de antes. Se não se admite esse tipo de tratamento para animais, como é que eu vou admitir para criança e adolescente? E a gente remete à ideia ou ao caso da Mary Ellen, lá do século XIX, nos Estados Unidos, em que uma criança estava sendo maltratada, estava sendo agredida pelos seus pais dentro de casa. Aí veio uma assistente social chamada Ita Wheeler, foi buscar proteção para essa criança. E à época não tinha nenhuma lei protetiva, ela foi buscar na lei de proteção aos animais. Então, quer dizer, esses argumentos, eles são anteriores, sob meu ponto de vista, ao século XVIII. Então, a gente não pode pensar em regredir, e sim pensar em evoluir em relação à educação. A educação não tem como pressuposto a violência. Temos que pensar a educação como uma forma de evolução da criança, dessa pessoa que está em um estágio peculiar de desenvolvimento, que merece, sim, o melhor tratamento possível dos seus pais. O grande problema, professor Ivan, é que nós temos pais muito, muito novos. Então, a gente tem aí mães com 17, 18 anos, para não dizer de mães de 14, 15 anos, que não têm, às vezes, o preparo necessário para educar o seu filho como ele mereceria, lhe explicando as razões de uma ou outra conduta. Daí entram as medidas que o Conselho Tutelar vai determinar de acompanhamento, de auxílio. Então a lei não vem para punir os pais, a lei vem para auxiliar os pais nessa missão de educação, porque não institui crime. E a retirada da criança da sua família é a última alternativa. Então a lei vem para ajudar, essa concepção também tem que mudar. Ela não vai punir. Ela vai auxiliar nesse processo educacional. Realmente é um problema mais da leitura que se faz entre educação e direito, né? Nem sempre o direito é coerção, é sanção. Ele também pode ser uma ferramenta muito útil na evolução da nossa sociedade. Obrigado, professor Paulo, pelas suas considerações. Creio que nós falamos bastante a respeito de todos os aspectos envolvendo esse projeto de lei. E certamente, quando a lei for aprovada, nós voltaremos aqui para discutir aí sim a redação oficial e fazer uma análise mais detida dos dispositivos. Com certeza. Espero que nós não tenhamos que voltar aqui para discutir, porque no Senado, a conduta foi criminalizada. Isso seria muito triste para o objetivo nobre que a legislação tem. Mas certamente, assim que ela for aprovada, e eu creio que ela será aprovada, nós ainda teremos muitas questões a discutir. Aí nós não vamos discutir no âmbito da pretensa inconstitucionalidade ou dos dispositivos que eventualmente venham a ser alterados, mas sim como ela vai ser aplicada no âmbito das políticas públicas, no âmbito da teia da rede de proteção do ECA, enfim. Espero que possamos então discutir a parte nobre, a parte boa, que é a da implementação da lei. Agradeço muito a possibilidade de falar sobre isso aqui no Atualidades e estou sempre à disposição do pessoal aí e de todos os telespectadores. Um grande abraço. Grande abraço, Paulo. Nós que agradecemos. É sempre bom aprender sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente, das novidades, com o professor Paulo. Obrigado, Paulo. Obrigado, até mais. Até mais. Pessoal que acompanhou aqui o professor Paulo Lepore, professor Ivan comentando a respeito dessa lei da palmada, na verdade é um projeto de lei, que por enquanto não tem um lado penal, felizmente, tá? Vamos torcer para que o Senado Federal não desande por força do simbolismo penal, do caráter emergencial, da segurança pública e não estrague esse projeto de lei, que no nosso entender, meu e do Paulo, está caminhando bem. Temos uma necessidade de mudança cultural e com o apoio dos meios de comunicação, certamente vamos conseguir mitigar o sofrimento, que é o que a lei vem tutelar, de muitas crianças e adolescentes espalhados pelo Brasil. Muito obrigado a todos, até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.